Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Vocês estão acompanhando essa saga dos motores? Não é um, né? É dos motores do Ronaldo? Bom, é o seguinte. No episódio anterior, a gente descobriu alguns problemas nesse motor. Vamos ter que terminar de desmontá-lo. Vamos tirar o cabeçote agora. O motor já escoou bastante óleo aqui. Foi na tigela, foi no chão. Só um pouquinho. Um pouco mais no chão agora. Isso porque ontem ele ficou escoando óleo, né? Bom, não tem muito o que fazer não. E agora a gente vai tirar o cabeçote, porque a gente precisa tirar a primeira biela para retificar ela. Vamos aproveitar e analisar as outras bielas também, porque nada impede de estar ruim também as outras cinco bielas. E já que é um motor que vai receber um comandinho um pouco melhor, é interessante que a gente faça com que o motor tenha uma garantia de que ele vai aguentar qualquer coisa. Então, o primeiro passo aqui, vamos desmontar as tampas de válvula, afrouxar os balancins, já colocar o parafuso de milímetro aqui, ó. Já começou a cagada. A chave não entra de polegada. Quer ver? Olha lá, ó. Rosca de 6 mm, sendo que o original é rosca de 1 quarto. Tá vendo, Gabi, a diferença? Pra você ver que o motor passa na mão de qualquer um. Quer dizer, o cara não tem. O cara que mexeu aqui, por último, quer dizer, quem fez isso, né? Não teve. Mais um parafuso errado, ela não teve a capacidade de guardar os parafusos direito. Aí, mais um. Perdeu o parafuso e, para piorar, esse ser humano não teve a capacidade de comprar o parafuso correto para o motor. Então, assim, é o motor que tem que verificar tudo, todas as roscas, tudo, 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 tudo. Para quando for montar, não montar coisa errada. Marretinha? Ou nas pressas. Chapolin? Caramba, deve estar com cola. Telefone, peraí. Operadora. Nem atendo. Ah, eu também não, mó chato. Ela acabei. Tá vivo. Que não vazava óleo. Tá limpo demais esse cabeçote. Eu acho que já retificaram esse cabeçote, pessoal. Provavelmente. Vamos fazer um negócio para ganhar tempo? Um teste? Hã? Um teste? Não, uma desmontagem rápida. Pra quê? Pra saber se. Pra saber se foi retificado? Não, ali já dá pra ver que foi. Ah. Pessoal, quando vocês estiverem se sentindo cabisbaixo, triste e com a energia meio fraca, faz igual a Puli, ó. Carrega as energias. Senta na bateria Moura
Carregue suas energias. Tá se sentindo carregada, Polia? Engraçado é que sempre ela senta numa bateria, né, meu? É, ela é demais. Aí, já carregou, ó. Deu carga completa. Esse cabeçote, ele tá muito limpo. Por isso que eu acho que foi retificado. E por isso que tem uma marcha lenta tão boa. Tirando as varetas de válvula. Agora a gente vai pegar a pneumática. Vamos soltar. Os parafusos que fixam o cabeçote. No bloco. Isso aí, Gabi. Corte da válvula termostática, eu tiro ele para poder ter acesso a esse parafuso. Está sem a válvula termostática, isso é um erro comum. Eu vou pegar as suas ferramentas e já voltamos. Primeira coisa, a gente tem que tirar o torque. Boa, Gabi. Evita de derrubar o vira. Epa. Bom, a primeira coisa aqui é tirar o torque dos parafusos, né? Para evitar de empenar o cabeçote. Esse cabeçote está com cara já mesmo que foi retificado, uma porque ele está muito limpo, diferente do restante do motor. E o topo das válvulas aqui, dá para ver que foi retificado. Poupar qualquer problema. Beleza, já tá sem o torque mesmo, tava só conferindo. Já está solto, é bem simples de retirar do motor. Às vezes ele fica colado, a gente precisa dar um tranco. Só que não. Se não foi o caso. Tudo bem novinho. É. Eu já falei, esse pretinho é da queima do combustível. É esse aqui. Sim. O cilindro. Ah. Por que cada um tem um formato diferente aqui na ponta do. Não. É sujeira. É sujeira? É a sujeira, ela tá. Ó. Essa dobrando aqui a junta. É que olhando dá a impressão que tipo um tá mais arredondado. Não, é só a sujeira. Ah.
Tá escrito um aqui, tá vendo? É importante, aliás. Ah, deixar na ordem? É assim. Eu primeiro vou tirar uma por uma e ver se elas estão na ordem. Se não tem duas biela número 2 ou 3, sei lá, né? Mas acho difícil. Se todas tiverem a numeração na capa da biela, aí não tem problema desmontar aleatoriamente. Sim. Porque aí depois é só seguir a ordem da marcação. A marcação fica aqui, ó. Bom, essa biela é a número 1, é a que eu tenho certeza que está machucada. Ela fica no cárter porque já vai pro cárter. Como a gente já tirou o virabrequim, aqui fica fácil. Da biela sair. Isso, da biela aí. E pistão. O pistão. Número 2. Aí o que, que a gente vai fazer, pessoal? Isso aqui vai ficar para os membros, tá? Se você quiser assistir esse vídeo e entender como a gente vai conferir como é a biela, se torne membro do canal. Por apenas R$2,99. A gente vai limpar essas bielas, a gente vai torquear elas com o torque indicado pelo fabricante e a gente vai medir tudo isso aqui. E a gente vai mostrar para vocês que se tornaram membros, é lógico. Basicamente aqui, a gente já desmontou o motor todo, ainda tem mais um detalhe, que para tirar o comando de válvulas, precisa tirar a bomba de combustível e tirar os tuchos. Eu tô com a impressão que tem um pequeno calo aqui no cilindro, aí é uma coisa que eu vou fazer? O quê? Membros também, tá? Uhum. Depois de lavado pistão e biela, eu vou medir com o diâmetro da saia, vou pegar um micrômetro interno, vou fazer a comparação e vou ver quanto que tá de folga entre pistão e cilindro para ver se só um brunimento vai ficar joia ou se vai ter que realmente abrir o cilindro. Em vez de eu mandar para retífica e ficar esperando. Ah, será que dá? Será que não dá? Os caras da retífica querem sempre retificar. Isso é fato. É igual o cara que tem uma pastelaria. Ele quer vender o pastel dele. Então, eu tô sendo pago para desmontar e montar e dizer pro cliente o que realmente precisa. Então, é isso que a gente vai fazer aqui na WOT Preparação. Essa medição faz independente se for para retífica ou não? Tem que fazer. Sempre é bom medir o motor antes de montar de volta ou de mandar para a retífica, para você saber exatamente o que está acontecendo com o motor. E o que você quer também, né? Sim. É, geralmente os motores de fábrica, eles pedem aí 3,5, 4,5 centésimos de folga entre pistão e cilindro quando é novo, com pistão original metal leve, barra GM. Hoje os pistões dos novos fabricantes, com novas ligas de material, eles pedem costumam pedir folgas entre pistão e cilindro diferenciadas. Geralmente um pouco mais de folga. Eu tenho notado que é um pouco mais de folga. Estou falando motores que não saem de fábrica, não motores zero quilômetro, pistões para retífica de motores, né? Não me veio a palavra agora exatamente ao certo, mas eu vou usar motores que a gente vai retificar, os pistões novos, seja metal leve, seja KS, seja Suloy, eles usam uma folga um pouco diferente. Principalmente a Suloy e a KS pede um pouco mais de folga do que a metal leve. Motores que vão receber uma certa preparação, ou motores que passam aqui pela WOT Preparações, ou dependendo da condição que o motor será usado e exigido, a gente monta com as nossas folgas diferenciadas para poder ter um motor melhor, mais durável, mais potente e dar garantia que ele vai suportar condições extremas
com tranquilidade. Então, a gente vai já desmontamos, vamos terminar de tirar aqui. A gente vai limpar essas peças e daqui a pouco a gente vai fazer a metrologia. A Gabi quer falar? Peraí, Gabi. Então, a gente vai fazer a metrologia de tudo isso aqui. O que é a metrologia? São as medições, né, das folgas e tudo mais. Se você quer saber exatamente o que significa metrologia, você entra no Google e coloca assim: o que é metrologia? É a ciência que estuda, se eu não me engano, a resposta exata do Google é a ciência que estuda medidas. Dá um corte aí. Ah, não, fala o que você ia falar e a gente entra no Google e fala para as pessoas. Vai. Não, você falou alguma sigla aí, SILOI, alguma coisa assim. SULOI. É o tipo de material do bloco? É a marca, é um fabricante de pistão, SULOI. E tem outros que você falou também, é tudo marca. KS. Isso. É uma marca. É... Metal Leve. Ah, entendi. A gente tem uma marca, um fabricante nacional que fabrica pistão forjado para competição, que é a AFP. Enquanto eu vou no Google, ou você vai no Google, eu preciso fazer uma coisa importante que só eu posso fazer. Ixi, vai lá. Bom, galera, como o Arthur disse, a gente foi no Google pesquisar o que era a metrologia. Porque, na verdade, o Arthur achou que sabia, mas não lembrava. Sabia só uma parte. É, ele falou que era a ciência que estuda, mas é bem óbvio. Que estuda as medições. Isso. Cuidado, vira brinquedo. Uhum. É bem óbvio. É a ciência que estuda as medidas e medições e tem três tipos de metrologia: a legal, a científica e a industrial, que no caso aqui dos motores é a industrial. Então, é isso. Ó, o virabrequim. Jesus. Vocês estão aprendendo aqui na Watch, né? Watch é cultura. E aí? Pronto, Watch. Já fiz minha parte. Devolve a câmera pra mim continuar agora... meu trabalho. Não, você que vai tirar os tuchos aqui. Não, vai. Você já tira preguiçosa, e já vai falando. Que é o trabalho fácil. Eu não sou preguiçosa. Você aperta esse botão na lateral. Isso. E aí você passa a ver a imagem. Eu não sou preguiçosa. Ela levou a sério. Eu não sou preguiçosa. Quer filmar desse lado aí? Hã? Quer filmar desse lado aí? Pode ser. Bom, aqui a gente vai tirar as tampas de tucho. E ter acesso aos tuchos. Sério? A gente vende aqui na oficina essas tampas laterais aqui da marca JLM. Se vocês quiserem. Depois a gente pode mostrar para vocês. Sim. Aliás, eu estou pensando, a gente logo logo vai gravar uma vinheta aí de um minutinho para inserir em todos os vídeos os nossos produtos e peças que nós temos para vender aqui na oficina, pessoal. Vocês vão gostar. Verdade. Aos pouquinhos estamos colocando algumas peças aí para venda, né? Não é só Sim. camiseta. Não é só camiseta, peças então, também. Então, por favor, acessem o nosso site, que tem o link lá no perfil do Instagram, @lojawot. Beleza? Ah, e provavelmente esse vídeo aqui, óbvio, vai ser postado quando, amor? Quando? É. Daqui uns 10 dias. Daqui 10 dias, hoje é dia 17? É, vai hoje dar tempo. Dia 17. Vai dar tempo, acho. Então, aproveita que até o dia 30 desse mês, o nosso site tem desconto. Então, se você quiser uma camiseta e gostou e não comprou, acessa lá que tá com desconto, tá bom? Da Black Friday. E aí, olha aqui, ó. Pronto pra tirar os tuchos? É, eles já estão prontos, estão saindo sozinhos. Você consegue ver que ele está abaulado? Eu consigo ver. Lixo. Abaulado. É, abaulado. Ó, tá começando. Ó, tá faltando até pedaço na ponta aqui. Ó. Uhum. Deixa eles de pé. Tá desmontando o tucho, ó. Já sai com a travinha e tudo. Isso aqui tá sem a trava. Ué, isso daí não é a trava? Isso daqui? Não sei. A trava geralmente é uma trava em forma de C.
Ele tá com rebarba, por isso que ele não tá saindo. Olha, o comando tá tão gasto que mal levanta o tucho. Deixa eu pegar a luzinha ali pra pessoal enxergar um pouco melhor. Tá meio escuro aí. Coloca a luz na sua testa que aí ilumina certinho. Esses tuchos não são originais, pessoal. Já trocaram os tuchos. Provavelmente, como eu já mostrei pra vocês que o comando já tava se desgastando, eu tenho absoluta certeza. Eu conheço os tuchos originais. Esses tuchos não são originais, tá? É, já é de reposição. Era isso que eu queria falar sobre os pistões. Ah. Mercado de reposição. Esses tuchos já são da linha de reposição e rodou muito pouco e já começou a estragar. Olha isso aqui, ó. Virou tipo uma caneca, tá vendo? Caneca. É? Tipo uma tigelinha. Fizeram isso, sei lá, começou a bater, porque o comando que tá gasto gastou os tuchos. Aí, em vez de substituírem comando e tucho, substituíram só os tuchos. Ó, mais um tucho desmontando aqui, ó. É, agora perdeu, né, tá? Aí, lixo isso aqui. Desmanchando. Bom, eu vou guardar, porque pode ser que o Ronaldo precise para apresentar pro vendedor. Grande vendedor do motor. E precisa ter as peças guardadas, né? Agora a gente vai pegar... Quer um pano? Quero. Pegar uma chave de impacto para poder soltar essa engrenagem aí. Tirando os parafusos, né? A engrenagem já vem junto com o comando. Esse comando já saiu daqui antes, porque o original a GM não passa cola. Química aqui, né? Trava química. E já passaram. Ou seja, já tiraram esse comando, já viram que estava ruim. E montaram de volta. Será que já não trocaram esse comando? O comando tá com cara de original. Os parafusinhos estão aqui. Só que eu preciso tirar a bomba de combustível, senão... Baba tudo? Não, não vai sair. O comando ele enrosca, ele trava na bomba. São só dois parafusos de chave meia polegada.
Sabe o que fizeram nesse motor aqui, ó? Não sei, eu sei que eu tô vendo um monte de arranhuras. Você tá vendo uma marca de esmirilhado aqui em cima? Tô. Esmirilharam com uma pedra aí, pra tirar o degrau. Os membros vão poder assistir isso aqui, vocês vão ver. Eu garanto que tá com mais de 15 de folga. Original, de fábrica, é até uns 4 centésimos. Original. Agora dá pra mostrar melhor o... a parte desgastada. Assim. Ó, aqui. Esse não tá tão gasto. Olha esse. Ó, é simples. Dá um corte aí, vou pegar o paquímetro. Tá. Vem cá. É, tá refletindo muito sua luz. Isso. Zero. 35.9. Quarenta e um. 30. Todos vão ter, ó, 35.95. Tô medindo o círculo base. Agora, olha o CAMI. 40.76. Olha esse aqui. 40.36, 35, ó. 34. Sim. É que depende de onde pega, ó. Você viu que ele tá mais baixo? Sim. Você pega esse aqui, ó. 41, ó. Olha o tanto que desgastou esse cara. Ó, 40. Todos os gastos, eles tinham que estar com altura maior. Olha esse aqui. 39. Tem mais de 2 milímetros de desgaste, pessoal. Pô, mano, é lixo. Não serve de nada. Que dó. É. Dó mesmo tá do Ronaldo. Exatamente. O comando não tem o dó, não. Eu quero tentar mostrar um negócio aqui. Esse motor, ele foi feito uma gambiarra. E aparentemente ele precisa ser retificado. Eu acho que só o brunimento não vai dar certo. Fizeram uma gambiarra talvez para enganar. Não sei quem fez. Não vou julgar ninguém. Quando você fala motor, você quer falar, dizer o bloco, né? O motor todo. Dá pra gambiarra. A brunzina não rodou à toa. Você consegue ver essas marcas aqui, ó, bem na linha do meu dedo? Uhum, a mais clara, né? Isso, ó, é uma marca de que uma pedra rotativa, né, uma lima rotativa com aquelas pedrinhas cor de rosa, tiraram o degrau do bloco aí, ó. E aqui, ó, tá tudo arranhado, tá vendo? Uhum. Fizeram isso aí e deram uma brunida no bloco. Tá vendo que tem a marca de brunimento? E lá embaixo, sim, dá pra ver o brunimento novo, ó. Ah, tô vendo. Aí. Tá mais clara a parte de baixo. Então fizeram uma meia sola nesse motor pra vender ele. Foi isso que fizeram. Fizeram uma meia sola. Botaram para vender, pediram um valor alto num motor que, na verdade... Não estava bom. Não está bom, né? É um motor que eu diria que valeria uns 5 mil reais. E não 7,5. Por que eu estou dizendo isso? Porque é justo vender um motor para fazer por 5 mil reais. Se você for ver quanto custa um cárter, um bloco, as bielas, o virabrequim, o cabeçote... O cabeçote retificado aí vale em média mil reais para se retificar um cabeçote completo. Eu acho que pediram... 5 mil mais mil do cabeçote, 6 mil? Exato. Cobraram um pouco a mais pelo trabalho que... Trabalho, né? Que fizeram para vender como se fosse um motor revisado, bom. Novo. Não, é um motor bom. É. Ah, tem um motor bom, tá falando no carro.
realmente estava, mas fizeram uma meia sola. Às vezes não foi que fizeram o motor para vender, fizeram a meia sola para rodar na BMW ou na Mercedes, nem lembro. Esse carro estava, acho que numa Mercedes ou BMW antiga, já não lembro. Foi adaptado, tanto é que cortaram um pedaço do bloco aqui. Sim. E aí, não sei se conseguiram um motor original, um motor melhor que esse, da própria linha da marca do carro, né? E aí colocaram esse motor para vender, mas é um motor que... Eita! Sextou, né? É. É um motor que foi feito uma meia sola. E é isso, pessoal. Se vocês quiserem saber mais detalhes desse motor, se tornem membros desse canal. Aqui embaixo tem um botão escrito Seja Membro. Clica aí. Apenas R$2,99 por mês. Você clicando nesse botãozinho escrito Seja Membro, vai abrir uma janela com as instruções. É muito simples. Em 5 minutos você faz isso. E você vai poder ter direito a assistir vários vídeos e conteúdos técnicos, dicas, manhas, vídeos completos, tá bom? Eu sou Arthur Lima. Eu sou a Gabi. E você está na WAT Preparações. Valeu, galera. Até o próximo episódio. Tchau, tchau.